Ball in for Calvert-Lewin. Oh, that's threaded through brilliantly for Bernard, and that is two. Again, looking to play Coleman in, and he's done so brilliantly. Bernard can finish, and Everton forward for Bernard, who's found a bit of space into the danger area. And what a... declines the opportunity to shoot, twists and turns, and scores! O Gordon vai chegar à linha de fundo, vem o cruzamento, a bola vai sobrar na entrada da área! Bernard está ligado, acompanhando o jogo. Olha o Bernard, puxou o pé direito, abriu espaço, bateu no canto. No meio, sigo Hudson. Girou, devolveu, bola para o Bernard, na pequena área, bateu!